Opa, vamos chegando nesta terça-feira com as informações do esporte da nossa região para você comentar, para você torcer aqui junto com a gente e acompanhar também aí as informações de destaque. Hoje o nosso programa não poderia ser diferente e é em grande homenagem a Ricardo Boechat, que se foi ontem e deixa um enorme buraco em nosso jornalismo e também no esporte. A voz de um país inteiro que se calou e agora nós vamos se lembrar dele, não com tristeza, e sim com alegria, a determinação passada por ele quando veio aqui, inclusive, na Band Vale, através de dedicação ao trabalho, à família e à paixão ao esporte e ao Flamengo. Então vamos seguindo aí, tentando ser mais fortes do que nunca, com a lembrança desse espetacular ser humano, esse espetacular profissional, nossos sentimentos à família, a todos os fãs de Ricardo Boechat e a todos aqueles que acompanhavam o seu trabalho. Estamos ao vivo aqui na TV Band Vale e eu dou boa tarde também ao meu parceiro Antônio Carmo. Tudo bem, Andressa? Boa tarde para você, aos amigos todos que nos acompanham. Sobre Ricardo Boechat, acho que tudo já foi falado, principalmente pela nossa TV Band, fez um trabalho sensacional. Mas, sem dúvida alguma, a partir de hoje, o jornalismo brasileiro está mais pobre com a partida de Ricardo Boechat precocemente por conta do acidente, né? Fica aqui realmente as nossas condolências à família e a gente, sem dúvida alguma, toca a vida, mas sabendo que faltará, né, a partir de hoje, algo tão importante que é a presença do Boechat aqui na nossa Band. Lembrando que você pode deixar o seu recado e também nos assistir através do nosso facebook.com/osdonosdabolavale. Vamos começar falando de basquete, porque depois da derrota em casa para o Pinheiros, o São José treina focado em duas partidas que serão fora de casa na sequência do NBB. A primeira delas é diante do Basquete Cearense e a outra será contra o Brasília, já na sexta-feira. O time joseense venceu os dois adversários no primeiro turno e agora quer conquistar o mesmo feito, só que jogando fora de seus domínios diante de concorrentes que são adversários diretos na briga pela classificação. Veja aí como estão os treinos. O basquete de São José segue dentro da meta para o NBB. Até aqui na tabela está entre os classificados para a próxima fase, com 7 vitórias e 11 derrotas. A comissão técnica avalia que é um desempenho acima da expectativa. A avaliação é positiva, né? Nós temos um planejamento aí de, quando iniciou a temporada, de entrar entre os 12 classificados, né, para jogar um playoff, né? E hoje nós terminamos o primeiro turno lá em sexto, né? Hoje já estamos em sétimo na tabela. Então é uma colocação muito boa, né? Está acima da nossa expectativa realmente, né? Nós temos que ser bem sinceros quanto a isso. No melhor do cenário, eu não imaginava estar hoje na posição que estamos. Quando está chegando próximo aos playoffs, manter. Que agora a gente está no meio da tabela, a gente pode ficar no meio para frente, para cima, entendeu? Para se consolidar numa boa posição no NBB, o São José encara nesta semana uma mini maratona. São dois jogos e fora de casa. O primeiro contra o Basquete Cearense, dois dias depois contra o time de Brasília. São adversários que estão abaixo dele na tabela, mas estão próximos na pontuação de vitórias e derrotas. Por isso, a importância de vencer. Dois jogos difíceis agora fora de casa, que são dois confrontos, né? Que é o Ceará lá no Ceará, que é uma equipe muito forte, joga dentro dos seus domínios. E Brasília que deu uma crescida, mas ainda oscila um pouco. Mas são dois confrontos diretos, que se nós aí sairmos e buscarmos dois resultados positivos, nós vamos nos manter ali naquela região de sexto, sétimo colocado. Perder menos cestas, manter mais posse de bola e fortalecer a defesa. Estes são os objetivos do time de São José para as partidas fora de casa. Bastante defesa, como o nosso time vem melhorando nesse quesito, e perder menos bola, porque a gente vem perdendo muita bola sempre à cesta. Então trocar esses erros de passe por arremessos para tentar ter mais volume de jogo e, consequentemente, melhorar o aproveitamento. A desvantagem para a equipe josense é que não vai ter arquibancada a favor, o que faz muita diferença nos jogos em casa. O fator casa é muito importante, sim. Nós somos muito fortes aqui dentro, no ginásio lotado, torcedor apoiando, né? E nós também temos jogado muito bem fora de casa, né? Nós não somos uma equipe que tem jogado mal fora de casa, não. É pior em jogar fora de casa, claro que a gente prefere jogar aqui. Mas para as pretensões que a gente tem no campeonato, a gente tem que ganhar fora de casa. Então é focado 100% em ganhar os jogos lá fora, que é muito importante para nós.
E é o que a gente espera mesmo, viu, Dedé? E ó, a gente tá cobrando aí as cestas de três que você tava acostumada sempre a fazer. Que acerte bem a mão aí diante do basquete cearense do Brasília. Carmo, primeiro turno, São José fez o dever fora de casa, aliás, dentro de casa e venceu tanto o basquete cearense, que joga amanhã contra o São José fora de casa, contra o Brasília. E a gente espera que isso se repita fora de casa. É, né? Essa é a minha visão, já falei muito aqui sobre a participação do time josense nesse NBB. É o seguinte, primeiro passo é não ser rebaixado. Cai um só, deixa lá para o Joinville ou para o Brasília. Depois uma classificação, claro, tanto faz 12º, 1º, 8º, 7º, não acredito que vá conseguir mais do que isso. É, ela é muito possível, né? E esses dois jogos, Andressa, de quarta e sexta, para mim, definem a vida do São José no campeonato. Se ganhar esses dois, não cai mais. Aí já pode respirar e já pode trabalhar realmente pensando numa classificação melhor ali num bloco dos 8 primeiros. Lembrando que os 4 primeiros já pulam, esperam do 5º ao 12º que vão se enfrentar. Ontem teve um bom resultado para o São José, que foi a derrota do Brasília para Franca, né? O Brasília perdeu de Franca, o que era esperado, porque Franca está aí na vice-liderança, agora alcançou o Pinheiros na liderança, junto com o Flamengo, que são os três melhores times. E o Brasília está lá embaixo. Isso que o Paulo Jaú falou, André. O Brasília teve um momento de recuperação. Uhum. Ele subiu na competição, ele chegou a ganhar 2 ou 3 jogos seguidos e agora voltou àquela normalidade de derrotas. Sim. E o Joinville hoje, você vê na última colocação, o Joinville, em último lugar. Você vai olhando pelas vitórias, né? 4 vitórias apenas, já fez 21 jogos. Aliás, já fez 17 jogos dos 26 que cada time fará. Portanto, ele tem ainda 9 jogos para serem feitos. E é um jogo que São Zé, é um adversário que São Zé vai jogar fora também. Aquilo que a gente já comentou, São Zé não ganhou de nenhum time que está em cima lá. Uhum. Pinheiros, Paulistano, Franca, Flamengo. Fez bons jogos, fez, né? Ficou aquele jogos, sentimento de quase, né? Mas são resultados, Andressa, que não comprometem a classificação do time. Agora, conseguiu uma vitória extraordinária, 2 vitórias extraordinárias, aliás, 3 fora de casa, contra o Minas, contra o Corinthians e contra o Bauru. Foram 3 vitórias essenciais. Não houvessem essas 3 vitórias sido conquistadas pelo time do Paulo Jaú, o time estaria ali atrás hoje numa situação bem incômoda na competição. Então, eu repito, esses dois jogos serão fundamentais para a pretensão do São José no campeonato. Não é time que vai brigar pelo título. Não acredito sequer, sinceramente, que mesmo classificando ali em 8º, 7º, não passará do primeiro playoff. Acho que vai ser muito difícil, porque é melhor de 5, é uma dificuldade pegar um time, né? Se classificar, Andressa, talvez em 7º lugar, tem uma vantagem, né? Que você, do 5º ao 8º, você pega o time mais para baixo. Exatamente. E você tem direito de fazer mais jogos em casa. Se fica muito para baixo, acaba se prejudicando depois. Classificando-se em 12º, ou vai pegar Mogi, ou vai pegar Paulistano, por exemplo, fica muito difícil. Então, tem que tentar essa situação. Esses dois jogos são importantíssimos. Os dois adversários estão vivendo um momento pior. São Zé pode explorar essa situação, né? E aí, depois desses dois jogos fora de casa, tem um jogo contra o Vasco da Gama, aí sim, mais no ginásio Neu de Moura. E esse jogo contra o Vasco era aquele que precisava vencer também e acabou não conseguindo. Como foi fora de casa, aí seria mais um aí, Antônio, para entrar na lista de vitórias do São José. Os jogos que ganhou do Botafogo, não ganhou na última rodada? Era o jogo, perdeu do Flamengo, ganhou do Botafogo, que era o jogo que precisava ganhar. Ele tem vencido, André, os jogos que precisa vencer. O que a gente fala, não tem problema que perca dos primeiros colocados. Ele não pode perder do pessoal que está ali para baixo. Isso realmente ele tem feito e dá para seguir nessa linha aí, conseguindo esses resultados. O time melhorou, André. Você pode ver que o time está jogando um bom basquete e deixa o torcedor nessa confiança para ficar com essa vaga aí. Boa viagem ao São José Basquetebol, que retorne aí com 2 vitórias para São José dos Campos. Daqui a pouquinho a gente traz a terceira derrota. Aliás, terceira derrota nada. Vamos falar um pouquinho de futebol. Tem informações do Burrão, tem jogo hoje da Libertadores com o Taubaté Vôlei e você vai conhecer também um projeto social de Taubaté. São os craques do amanhã. Você vai gostar. A gente volta já.